minhas veias escorre o sangue herói de Farrapo. Eu, Zé Gaúcho, de Esporimango, foi Maragato ou foi Chimango, querência amada, meu céu de anil, este Rio Grande gigante, mais uma estrela brilhante na bandeira do Brasil. Deus é gaúcho, de Esporimango, foi Maragato ou foi Chimango, querência amada. Estamos hoje aqui na terceira reunião do Colégio de Presidentes do Sistema COFE CREA. Temos a honra aqui, o prazer de receber a Paola Gorkos e também o engenheiro Manuel Jorge Dias. Estão sendo recepcionados pela presidente do CREA, Nancy Valdo. Nancy, recebendo duas pessoas que representam, têm visibilidade, representatividade, credibilidade para a engenharia e para os engenheiros. Pois então, acho que eles não foram recepcionados, eles foram ovacionados aqui. É muito bacana, o pessoal estava com uma expectativa, eu dei uma palhinha hoje lá a respeito da palestra e da fala aqui do Manezinho, que o Manezinho já está virando quase mais gaúcho que paulista, lá paulistano. Enfim, patrimônio do CREA. Olha, já está vindo para cá, então eu acho que é uma parceria bacana, né? E o que o CREA puder colaborar no papel dele, né? E também o que precisar fiscalizar, ele sabe que a gente vai estar lá cumprindo o papel. A Paola, então, uma jovem profissional aí que também acompanhou desde a tragédia lá do incêndio, nos encontramos lá e depois em outras oportunidades também. Eu acho que isso é bacana e compartilhar isso com os outros presidentes, né? É, para entender um pouquinho, nós estamos aqui num fórum, na terceira reunião ordinária, que se chama Colégio de Presidentes. Aqui nós temos os 27 presidentes dos CREAs. Temos aqui representantes de Piauí, Rondônia, Roraima, enfim. Aqui o que não falta é assunto da engenharia, então eu vou dizer que eles estão em casa, literalmente. Bom, engenheiro Manuel, devo dizer aqui que a presidente Nancy Walter recepcionando 27 CREAs aqui, chancela aqui com a presença de vocês aqui hoje essa bela apresentação. É, na verdade a honra é nossa, né, poder participar, atendendo a um convite carinhoso da Nancy, que tem se tornado rotina, desde o prestígio que ela dedicou em nome do CREA, acompanhando a nossa implosão, uma implosão que teve a participação de muitas entidades, Defesa Civil, tivemos o prestígio de ter a URGS, através da participação da Paola, uma participação importantíssima, eliminou uma série de preocupações nossas em relação aos riscos envolvidos, fornecendo informações vitais para que a gente conseguisse obter aquela implosão com absoluto sucesso. É uma honra, é um evento de grande repercussão, fica para nós aí a nossa gratidão de poder, num bate-papo informal, porque realmente dentro do CREA, principalmente aqui no Rio Grande do Sul, eu me sinto em casa, já disse isso várias vezes, do primeiro ao último andar, porque sempre somos recebidos com muito carinho por parte dessa pessoa maravilhosa que prestigiou a nossa implosão, engrandeceu. E eu fico muito grato, porque na manifestação dela, num vídeo que repercutiu no Brasil inteiro, ela não só deu destaque ao profissional Manezinho, como carinhosamente ela chama, e carinhosamente eu sou conhecido, mas deu destaque à engenharia de Minas e deu destaque principalmente às boas práticas de engenharia. Então isso é o que conta, essa que é a marca que ela está deixando aqui no CREA do Rio Grande do Sul, e eu fico feliz de poder participar desse evento. Muito bom. A emoção hoje está com essas duas entidades aqui. Fico muito honrada de estar aqui, né, pelo convite da Nancy e do Manezinho, principalmente representando a academia. É, a gente teve a oportunidade de participar dessa tragédia, infelizmente não era o melhor local, né, para nos conhecermos, mas é muito, muito importante essa interação da parte técnica, da parte acadêmica, do CREA, de todas as entidades que estiveram envolvidas. Então, parabéns pelo trabalho, foi um sucesso a implosão, né, parabéns pelo evento também. Considerações finais, presidente. Sérgio, agora me lembrando, quando aqui o Manezinho falou da engenharia de Minas, a gente não pode deixar de citar também a nossa conselheira, é conselheira lá na Câmara de GeoMinas, a Janaína Munaretti, que também atuou, foi uma coparticipação, né, uma subcontratada lá, também
é algum tipo de serviço técnico que ela executou, mas ela está como conselheira. Ela teve uma fala muito importante também do papel à época, porque era mês de março, a implosão foi 6 de março. Então ela teve uma fala da mulher na engenharia, do papel de conselheira, foi bem importante. Então eu não quero deixar aqui de registrar a engenheira de Minas, Janaína Muraretti. Com todos esses feitos aqui, com todos esses, esses brilhantes momentos aqui que vocês apresentaram aqui na terceira reunião do Colégio de Presidentes do Sistema Concept, né? Que sirvam a sua senha de todos de modelo a toda a terra. Muito obrigado. Obrigado. Esse é um trecho do nosso hino, por isso que ele falou, da sua senha. Valeu, obrigado. Foi maragato ou foi chimango? Querência amada, meu céu de anil, este rio grande e gigante, mais uma estrela brilhante na bandeira do Brasil. Deus é gaúcho, de esporimango. Foi maragato ou foi chimango? Querência amada, meu céu de anil, este rio grande e gigante, mais uma estrela.